Olá, eu sou a Ana Camila Freire, sou advogada, atuo na área desportiva, mas também atuo em outros segmentos, como a área empresarial, que é o principal segmento do escritório onde atuo, o escritório Gomes Altimar Advogados, e aproveito e deixo um abraço para todos os colaboradores do escritório, para os sócios do escritório, Dr. Alex Altimar, Dr. Fernando Pavese, Dra. Janaína Cardia e Dr. Caio Pinheiro. Também deixo um abraço ao pessoal da diretoria da MEI, que me convidaram para deixar aqui um recadinho para vocês sobre os impactos que o coronavírus tem deixado na nossa sociedade, né? Que imprevisível chegou e assolou todo o nosso país, a nossa pátria amada Brasil. Nós estamos sim vivenciando um período de guerra, onde o nosso inimigo é invisível, onde nós não o conhecemos direito. Então é momento de nós retrocedermos um pouquinho e ter o entendimento de que, além de estarmos em um período de guerra, nós não venceremos pela força, mas sim se traçarmos as medidas e as armas corretas. Porque com as armas corretas e as medidas e estratégias corretas, nós vamos avançar e vamos dar o xeque-mate. Venceremos esse vírus. Outro ponto que eu quero falar com você, e aqui eu falo para a liderança, de todos os segmentos, todos os setores, procure o seu advogado de sua confiança. Não tome nenhuma medida drástica nesse momento. Nós, advogados, estamos estudando diariamente as leis, os decretos que mudam, para sempre prestar o melhor atendimento, para prestar a melhor assessoria para vocês. Não tomem nenhuma medida drástica que possa causar algum prejuízo para você, para os seus colaboradores. É hora de pensarmos no todo. É hora de termos boa fé, transparência com o próximo. Então não tome, converse antes com o seu advogado. Nós, advogados, estamos aqui para passarmos esse momento de crise, junto com você. E vamos passar. E temos certeza que sairemos vencedores dessa situação e muito mais forte do que entramos. Mas procure o seu advogado e sua confiança. Outro ponto que eu quero falar com você, que é de suma importância, é ter a saúde mental em dia e a sua fé, a sua vida espiritual em dia. Não importa a sua religião, se você crê em Deus, no que você crê, mas mantenha a sua fé ativada, mantenha a sua fé viva dentro de você, porque é o que vai te manter em pé nesses dias, é a tua força interna, a sua saúde mental, porque nós somos o alicerce da sociedade, nós somos o alicerce do convívio da nossa família. Nós precisamos estar com uma saúde mental em dia para acalmar o nosso próximo, para acalmar com quem nós trabalhamos. É muito importante, porque esse momento vai passar. Nós precisamos ter os pés no chão, precisamos ter equilíbrio, porque o medo, o pânico, ele não nos deixa enxergar as coisas e as situações como elas realmente são. Ele sempre piora. Então nós precisamos ter em mente que isso vai passar, já está passando. Precisamos aceitar o momento das coisas como elas realmente são, como elas estão realmente acontecendo. Né? Nós precisamos, se é necessário, retroceder um pouquinho para se manter no jogo, faça isso. Retroceder não é vergonha. O mais importante é se manter no jogo. Se mantenha no jogo. Não saia do jogo. Se for necessário retroceder um pouquinho, vamos retroceder, mas vamos nos manter firmes no jogo. Tá bom? E sempre conte com o seu advogado de sua confiança. Sabe por quê? Isso vai passar. Não há mal que dure para sempre e nem bem que nunca se acabe. Um abraço para vocês e fiquem com Deus.